Não há mais fatos. Tira da água, supostamente, se coisa não funciona. Aí, eu estou chorando. Dá uma grava, a esquerda também. Onde é que está mais buracos? Hello? Ah. Onde é que há mais buracos, pá? Eu vou ver, eu vou ver. Tenho que ver aqui no coiso. Eu vou ver a cena do capitão que eu tenho que ver. Já não tenho oxigênio, vou morrer afogado. Vai buscar a tua bomba. Eu acho que aqui embaixo não está completamente arranjado, digo. Temos de tirar esta água toda daqui. Ah, mas precisamos de energia que é para a bomba funcionar. Eu trato isso, Já está a entrar para onde? Está a funcionar? Já está a virar lá. Foda-se. Fraca, é strong. Leva lá tragar isso, mas é que é para... Ninguém levaste. Arranja aqui que os